Fala galera, Renato na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui na minha casa com os moleques aqui, tá ligado? E olha o que eu aluguei, mano. Eu aluguei um brinquedo, um cotonete pra gente fazer a batalha. Junta aí, família. Fazer a batalha de quartos lá da casa nova. É. Hã? É só a família, só. E é o seguinte, a casa é nova, tem vários quartos, tem muita gente, diz olhos no meu quarto. Qual entendeu? Não, eu tenho vários que eu tenho vontade de ir lá, tá ligado? Então é o seguinte, galera, hoje vai ter batalha de quarto. Quem vencer aqui no cotonete é o seguinte, vamos supor que tá valendo o quarto número 1. Vamos supor que só eu e o pai queira subir ali, você não é obrigatório subir em todos. Eu não consigo, eu tô travado. Ah, mas vai ter que se virar, mãe. Ou você tem que ganhar por ela, mano. É, eu tô aqui pra lutar por ela, tá? Então é o seguinte, se eu e o pai sobe valendo quarto 1 e eu ganho do meu pai, quarto 1 é meu. Qual não é porque a casa é de vocês. Qual que é o quarto 1? Não, calma aí, agora eu vou falar, tá? Galera, eu distribuí a casa com 6 quartos. Agora, editor, ajuda a gente aí. Valendo o 6º quarto. É o quarto do lado da cozinha. É um quarto, né, mano? Não é tão grande, mas ele tem vários guarda-roupa, ele tem um closet. Ele tem banheiro também, né? Gostoso, um quarto legal, tá? Eu vou querer lutar por esse, porque eu acho assim, quanto mais quartos eu tiver, melhor pra mim ter base de troca. Beleza. Temos também o quarto número 5, que é um quarto mais pequeno, só que ele tem uma grande diferença, mano. Ele tem uma sacada pra fora da casa. Só que ele não tem banheiro. Mas é o quarto número 5, ele já fica lá em cima, ele fica na área da diretoria, certo? O quarto número 4, certo? Que é um quarto logo do lado ali. É um quarto que você já entra assim, já tem um banheiro logo de frente. Ele é um quarto assim que ele tem uma cama meio que solteiro, tem guarda-roupa, não tem sacada, mas é um ótimo quarto. E eu confesso que é o quarto que eu quero, né? Porque eu achei um quarto meio gostosinho, legalzinho, não é tão grande, né? Beleza. Temos o quarto número 3. Esse quarto vai dar briga, que é um quarto que eu também quero. É um quarto que você já entra assim, você já vê um camaro amarelo. Camaro! Certo? É um quarto gigante, é um dos maiores quartos da casa. Tem banheiro, ele tem uma sacadona enorme. É um quarto que é minha cara, pra falar bem a verdade. É minha cara. Tá dando um brilho aqui. Eu gosto, camaro. Eu também. Temos agora os dois melhores quartos da casa. Temos o quarto número 2. Esse quarto, ele não é um simples quarto. Ele tem dois quartos e um quarto só. Sim. Ele tem banheiro. Um quarto do lado e um quarto do outro. Então vai ser. É uma dependência ali. Ali a galera vai ter. Vai poder fazer um estúdio, fazer um quarto também. Não, é. O cara quer fazer uma oficina ali. Faz. Close. Faz. Ali, o cara que ganhar o quarto número 2, ele ganha aquela dependência só pra ele. Sim. E é só dele, mano. Fazer bagunça, o que ele quiser. Felizinho. Ah, beleza. E o quarto número 1, que pra mim é o melhor quarto da casa, é esse quarto aí, mano, que ele tem. Ele já tem a persiana automática. É um quarto gigante. Ele tem close, banheira. Ele também tem banheira de hidromassagem. Então é isso, família. É o seguinte, pai, qual quarto você quer? O que tem a... Como é que fala? Persiana automático, close, a banheira. Você quer melhor. O número 1. E o seu, mãe? Um, né, Dani? Eu quero o carro. Eu quero o quarto Camaro. E o seu, Gui? Eu quero o 3 e o 2, que é a dependência, que é os dois, e o quarto Camaro. É, o meu próximo esse quarto. Aí, tá bom. E eu fechou. Também quero o quarto. Ó, meus amigos, vocês ainda não viram a casa da minha mãe. Eu te chamei pro churrasco, antes você não veio. Hoje eu tava na missão, né? Ah, e ontem eu filmei. Você chegou com a minha irmã, ela mentiu que veio com Fusca, daí nós vocês só embora e o Fusca ficou lá. O Fusca estragou, acredita? Ah, é? Não foi, Dani? Não tinha arame, não tem problema. Quarto foi, né? Hã? Não tem quarto. Ele tá proibido de entrar no condomínio. É, o Elton só deixou entrar lá pra churrasco. Eu dou um passinho no meu quarto pra ele. Então vamos lá, galera, ó. Valendo. Vai, Bruno, agora é você. Tá. O que que falou? Nada. Ah, tá. Vai, Bruno, agora é você. Vou apresentar cada... Boys. Apresentar. É agora valendo o quarto número 6. Você vai ter que explicar como que é o quarto. E bora. Ladies and gentlemen, e pra disputa do 6º quarto da Casa Garcia, ele... Renato Garcia. E galera, vamos disputar agora pelo 6º quarto, que é um quarto ao lado da cozinha, com closet e banheiro, fica mais perto pra roubar comida de noite na geladeira. Vai valer o 6º quarto. Valendo o 6º quarto. Elton. Eu vou. Alguém vai querer ir? Eu vou. Olha, só pra roubar comida. Então vamos lá agora, o grande combate entre pai e filho. E as regras é quem cair primeiro, perde. Então 3, 2, 1, fight! Partiu! Oh, oh, oh! Elton cai como um cocô.
Viado do céu, essa família panetone aí. Peraí, como assim não valeu? Valeu, não valeu? Ó, por ordem da diretoria, Elton acaba de ganhar mais uma chance! Panetone de 90 kg e 1,88. Vai! Elton vem atacando o Renato. Renato vai dar do peito de Elton. Meu Deus do céu, Elton dá um Renato. Olha só o pai batendo no filho por causa de quarto! Renato conquista o sexto quarto da casa. O sexto quarto já é meu. Agora qual que é o próximo quarto? Agora pela disputa do quinto quarto, que é o grande quarto com sacada para ter uma bela vista da vizinhança. Quem vai querer disputar o quinto quarto? Eu quero esse também. Renato! Ah, os panetones, vai! Olha! Vai, quanto mais quarto tiver, melhor! É, claro! Pela disputa do quinto quarto, de novo Elton e Renato. 3, 2, 1, fight! Renato vem atacando o Elton. Elton empurra, Renato! Ei! Acabei de receber aqui e por sorteio o Elton ganha mais uma chance! 3, 2, 1, vai! Já tomou na cara! Golpe baixo! Foi baqueado! Elton ganha o quinto quarto. Foi um jogo baixo, foi um chute na cara. Pelo ponto aqui na diretoria, Renato acaba de ganhar mais uma chance. Agora vamos pro próximo quarto. Próximo quarto, Elton ganhou? Ganhou, tá. Vamos para agora o quarto quarto da casa. Esse eu quero. E galera, o quarto que tem a cama de solteirinha ali, do lado do quarto da sacada. O grande quarto, muito bonito, com papel de parede. Guilherme. Ah, eu vou também. Todos. Então vai, deixa eu dar. Eu vou descansar. Eu vou descansar um pouco. Mano, levou na cara. É, você. Agora, pai e filho, em 3, eu tô. Elton vai tirar ali a chave do Camaro. 3, 2, 1, fight! Olha só, tomou! Uou! Elton! Você vê que não tem bagulho de filho, não tem amor, não tem nada. Vai dormir lá fora, Gui. Vai dormir lá fora. Elton aniquilou o Guilherme. Vai ter os amigos? Vai ter. De visita. É, pro visitante. É, aí. Desculpa de visita. Eu ganhei o par do visitante já. Ah, já ganhou? É, parece que eu vou dormir lá. Agora, Daniela e Elton. Será que Elton vai ser capaz de dar na cara da Dani por um quarto? 3, 2, 1, fight! Dani já deu uma. Olha só, desequilibrou, deu outra. Meu Deus, Elton só vem empurrando devagarzinho. Olha lá, Dani vai perder, caiu a Dani. Nossa, o Elton se mexeu. Peraí. Se acerta. Agora falta eu. Uou! Mexeu com a irmã, mexeu com a família. Se acertar no Biruleme. Bate nele, Renan. Vai doer, hein? Eu quero lutar com o Elton também, porque ele proibiu de entrar lá. Uou! Agora de novo, disputa no 4-4. 3, 2, 1, fight! É o Renato com cara de bravo. Olha só a cara dele. Olha a cara do Panetone. Panetone de chocolate tentou bater embaixo. Elton já pegou a prática. Tá dando na cara do filho. Meu Deus, empurrou uma. Empurrou outra. Perdeu o quarto. Renato tá dando sangue, dando a alma pelo quarto. Quarto é meu. É seu também. E agora pela disputa do terceiro quarto, que tem um lindo Camaro na parede, tem banheiro e é todo planejado. Quem que vai? Mãe, você não vai lutar por nenhum? Cansa o Renato por mim, cansa o Renato. Em 3, 2, 1, fight! Renato Garcia mandou para Elton. Elton vai dando na cara do Renato Garcia. Elton quer todos os quartos. Elton vai batendo com a parte azul, Renato vem roubando, segurando com a mão. Mas Elton ainda continua ligeiro, dá na perna dele. O Elton é um aniquilador de filhos. 3, 2, 1, go! Olha só, partiu com o cabelo azul. Cabelinho azul mandou para Elton. Olha só o caminhoneiro. Olha só o Elton da Scania. Olha só, o Guilherme perdeu ali seu cotonete, mas Elton continua batendo. É, Guilherme tenta roubar o cotonete. Olha, meu Deus do céu. Elton dá bolada pra cá. Meu Deus, olha o caminhão da Scania! Perdeu o Elton! Eu vou! Não, não, deixa que eu vou, Dani. Quê? Não, tô empolgado. Você vai lutar por ela? Quem que vai lutar com ele? O certo é o Elton lutar com ele, hein? É aqui, Renan. Você tem que fazer pra mim? Esse é o Gui. Mano, se o Renan ganhar, o quarto 3 é da Renan. O Renan vai tentar ganhar pra posar lá.
3, 2, 1, fight! Bateu o Renan querendo o corte pela Daniela, meu Deus, ele protegendo. Perdeu! Oh! É o quarto quarto da briga, mano. Quarto 2, mano. Pelo jeito você ganhou. E agora, pela disputa do segundo quarto, que é uma dependência que tem dois quartos, um banheiro e uma cozinha quase que própria. Agora o grande casal Irene Nóbrega versus Elton Síndico. É, são dois. Mas eu quero arrebentar. 3, 2, 1, fight! Toma na cabeça! Toma na cabeça! Toma! Vai! Toma no saco! Meu Deus! Ei! Irene aniquilou o Elton! Viado do céu, massacrou o bagulho, viado! Tá com raiva do Elton! É por nada não, mas pegou no middle lane, viu? E agora, pelo quarto 2, Guilherme e Renato. 3, 2, 1, fight! Ai, meu Deus! Parte! Renato virou o bumbum pra cotonete! Uou! Ele deu a famosa rabo de arraia, mais rabo do que arraia. Eu tô com dor nas costas, viado. Quarto 2! Você vai querer lutar? Não, tô feliz. Ó, eu tô feliz! Você vai bater na sua mãe? Não, mas mãe, você quer participar? Tá, é agora, quarto 1 então. Quem ganhou o quarto 2? Vambora. Vai lá. E agora chegou o grande quarto, o quarto mais preferido da casa, o quarto que tem um banheiro, tem closet, tem até banheiro e tem uma linda vista pro grande condomínio dele. A Irene está com sangue nos olhos para derrotar Elton para ganhar esse grande quarto. Quem será? Quem será que vai tomar banho de banheira todos os dias? Elton ou Irene? Sobe aí, Irene. 3, 2, 1, fight! Irene vai dar na cara do Elton. Elton com cuidado, com medo. Meu Deus do céu, tá apanhando, tá levando cascudo. Ei! Meu Deus, Irene ganha! Alguém vai querer lutar pelo quarto? Eu assim, eu vou dar pra minha mãe esse quarto. Eu também quero dar pra mãe. Ô Gui, você quer dar o quarto pra mãe ou você vai lutar? Não, esse eu vou dar pra minha mãe que ela merece. Então, família, vem aqui. Chuva de pedra. Família, eu peguei pelo quarto. Então, vem aqui. É teu, ué. Mano, acho que ficou bem dividido. Ficou bem dividido. Eu peguei um quarto que eu gostei, o quarto 2, que são dois quartos. É o seguinte, então, ó. Pai, chega aí. O quarto número 1, quem ganhou foi a minha mãe. É! Esse é o seu quarto, certo? Então, minha mãe já pode se mudar pro quarto dela. O quarto número 2, que, mano, é um dos quartos mais top da casa também. Quem ganhou foi o Gui. É! Tem dois quartos. O que você vai fazer aqui no quarto? Eu quero fazer um pra mim dormir e um estúdio pra mim voltar com as lives. Aí, e o quarto número 3, que é o quarto do Camaro, um dos maiores quartos da casa, que eu tô com inveja. Quem ganhou foi a Dani, o Renan, né? Mas como o quarto não pode ser dele, vai ser da minha irmã. Beleza, o quarto número 4, que é um quarto que já tem banheirinho, tem bagulho. Mas o que ganhou. Não, eu ganhei. É, foi você, velho. Deu sangue mesmo. O pai ganhou o quarto do lado, sem banheiro, não tem nada, mas mano, eles vão ficar no mesmo quarto. Então, né, vai ficar meio pra visita ali. O quarto 6 que eu ganhei lá embaixo também, vou deixar pra visita ou pra salinha de bagunça, né? Que não tem uma salinha de bagunça lá. Então pode vai ser aquele ter quarto. Bagunça, hein? Vai ter. Mano, então separamos o quarto certinho. Agora de tarde, daqui a pouco, eu vou lá na casa e vou mostrar o quarto que eu ganhei pra vocês. Vou mostrar o quarto certinho, vou explicar tudo. Vou fazer os projetos. Vou explicar todos os projetos que eu vou fazer lá também. Vai ter que comprar sofá, cama e tudo. Cama, tudo. E eu quero levar meus amigos lá também pra conhecer a casa. Aê! Hoje de tarde nós vamos fazer tudo isso, mano. Então aí, se você gostou do Batalha de Quarto, deixa o like. Ficou bem dividido. Tá top. Mamãezona pegou um quarto bom, você pegou um quarto bom. E eu acho que eu peguei um quarto bom também. Então é isso. Tamo junto, né, nós. E fui!